pedindo para me mudar de posição, aquela coisa toda. E no vídeo de hoje estamos aqui com uma posição, tá tremida, mas eu vou botar tremendo assim, sabe por quê? Porque eu ainda não tenho suportes para colocar aqui esse caminhão aqui. Você tem que fazer, você não pode furar nada, você não pode fazer nada, você tem que ser tudo encaixado. E para mim achar suportes que encaixe sem precisar de eu furar ou de eu parafusar alguma coisa é muito difícil. Por isso que eu não faço vídeo em outras posições, eu só tenho essa. E vídeo na cabeça, eu tô planejando aí, eu vou fazer um esqueminha aí pra fazer, colocar a câmera na cabeça aí pra fazer uns vídeos legais. Beleza, galera? Enquanto isso, estamos aqui ainda em Barca Arena. Rock foi embora hoje de manhã, meu mano, meu brother, foi embora hoje de manhã. E estamos aqui sozinhos, solitos, né? Assim, de irmão, né? De brother. De empresa, a gente está rodeado aqui. Tem vários brothers da empresa aqui. Mas o Rock foi embora hoje de manhã, né? Ontem, quando fizemos aquele vídeo, ele estava carregado já para ir embora. E só que aí faltava pegar o conhecimento. Então ele foi embora hoje, por volta das 9 horas da manhã, aí, mais ou menos. E eu vim para carregar hoje, só que aí não deu hoje, dia 24, né? A demanda lá tá muito grande. Deixa eu tirar esse negócio aqui da frente aqui. A demanda lá tá muito grande. Então, acabou que não deu para mim carregar hoje, ficou para amanhã. Amanhã eu vou ser o segundo a carregar, né? Porque tá ficando carro de um dia pro outro. É, pra carregar tá ficando. Ó, pessoal, tá tremendo pra caramba aí, viu? Se é um suporte adaptado aí, bem adaptado mesmo. Então tá acumulando muito carro pra carregar. E aí tá ficando carros pro outro dia, vai só juntando, cada dia vai juntando mais. Hoje eu sou, amanhã eu vou ser o segundo. A partir de 8 horas da manhã a gente vai estar aí carregando. E vamos para, né, para um cliente na Bahia. Vamos carregar para Bahia. E se Deus quiser vai dar tudo certo aí. Tá bom, galera? Eu quero mandar um abraço aqui especial pro meu amigo Nilson, lá de São Paulo. Do meu amigo Jair Cabral, né? Jair Cabral aí, ele conseguiu. Quem lembra aí do Jair Cabral aí? Aquele que nós estávamos ajudando aí para poder entrar na empresa aí. Conseguiu entrar. Já tá fichado já. Já fez a integração segunda-feira. Já tá na casa. Já faz parte da casa aí. Já faz parte do quadro de funcionários da empresa aí. Agora é um empregado, é um funcionário da empresa. Também aí para somar, né, Jair Cabral, aquele abraço aí. E é assim, galera. Você tem um sonho, você corre atrás até realizar. Entendeu? Não pode desistir por nenhum tipo de coisa, nenhum tipo de, a não ser que seja impedido por Deus, né? Porque quando Deus impede, a gente não pode discutir, né, galera? Mas se você tem um sonho de ser caminhoneiro, se você tem um sonho de trabalhar com caminhão, não deixe que nada te impeça, a não ser o próprio Deus, né? Mas jamais Deus fará uma coisa dessa, jamais Deus impedirá você de trabalhar honestamente. Então, firme o pé, corra atrás, que isso aqui, ó, é tudo nosso, galera, é de daqueles que sonha. Isso aqui, ó, tá vendo? Esse pátio cheio de caminhão, esse fluxo de caminhão,
tudo isso aqui, ó, isso é tudo nosso, galera. É de quem sonha, é de quem bota para realizar, entendeu? Não vacile, corra atrás, realize. Tá bom, galera? E esse vai sendo o vídeo de hoje, dia 24, com muito amor, muito carinho pela profissão, por todos vocês que acompanham o canal do Beto Brasil. É só alegria aqui, como diz o meu amigo Eduardo também, mandar um abraço pro meu amigo Eduardo Queiroz, tá bom? Do canal Eduardo Queiroz. E é sempre assim, galera, muita alegria aqui, né, em parceria com outros amigos aí, a gente vai conquistando espaço aí, né? Abraço para toda a rapaziada aí que de norte a sul, né, leste a oeste aí desse Brasilzão afora aí, de todo o planeta aí, que acompanha o canal do Beto Brasil, tá? Muita gente me perguntando, sabe por que que eu falo isso? Porque tem muita gente me perguntando, que não, falando, né, que não tem experiência, que a empresa não dá chance e tal, que vai desistir. Não, a empresa não dá chance, mas são várias tentativas para você acertar uma, entendeu? São várias tentativas para você acertar uma. Se você parar e não tentar, você vai perder essa chance de acertar essa uma que está te esperando. A única chance que está te esperando, você vai perder, porque você parou no meio do caminho, galera. E hoje, graças a Deus, eu tenho muitos relatos de inscritos do canal, que hoje estão rodando, estão trabalhando, já saíram no truque, já estão de carreta, sabe? Através até do canal aqui, através de pessoas. Tipo, ô Beto, eu escutei seu conselho, cara, eu lutei, eu fui atrás, consegui conquistar, e hoje eu tô na carreta graças a tal vídeo, assim que eu assisti, graças a Deus, né, em primeiro lugar, e graças a tal vídeo. Então, assim, isso aí é gratificante. São pessoas, são relatos de pessoas guerreiras, né, que não se rebaixou ali ao primeiro não. Não se rebaixou ao primeiro não, galera. Não se rebaixa, entendeu? Corre atrás. Se uma empresa te negou emprego, não te deu chance, corre pra próxima, entendeu? E vai indo, vai indo, vai indo. A hora Deus te abençoa. Não desista, galera, não desista. Se você tem um sonho, não desista. Corra atrás. Beleza? No mais é só alegria, galera. Mandar abraço pra Vanessa Mariano. Vanessa Mariano mandou aí um kit da Truckpad, né? Truqueria. Mandou um kit, eu ainda não... Tá lá em casa, Vanessa. Tá lá em casa, mas eu ainda não tive acesso ao kit. Assim que eu tiver acesso ao kit, eu vou filmar, vou mostrar. Que é uma parceria aí com os caminhoneiros, né? Um aplicativo aí de ponta pra... tem vários benefícios. Quando eu pegar o kit lá, eu vou mostrar, vou filmar, mostrar pra vocês aí. Tá bom? Mandar um abraço pra Paty RJ, que tá lá em... Vitória, né? Tá lá em Vitória ali, Vila Velha, a Grande Vitória, né? Tá só curtindo, de boa. É isso aí. Scania, vocês estão vendo aí agora o painelzinho aí. Pena que essa imagem tá tão tremida, né, galera? E continua aí pedindo desculpa, galera, que eu não tô conseguindo responder, tá bom? Não se preocupa, porque eu tô lendo o comentário de vocês. Eu só, às vezes, não tô conseguindo responder todos, porque às vezes eu vou lá e deixo um abraço, deixo um alô ali nos comentários mesmo. Coisa rápida, porque aqui a gente não tem muito tempo para ficar respondendo comentários de um por um. Mas eu sempre passo, eu leio, deixo ali aquele coraçãozinho, né, especial ali. E alguns eu comento. Tá bom? E no mais eu vou pedindo desculpa aí, galera. Vou pedindo muita desculpa aí, porque realmente é chato. Se você comenta, você quer a resposta, né? Você quer aquela resposta marota ali. E infelizmente eu não tô conseguindo. Mas o meu coração fica apertado com vontade de responder, mas eu não posso parar meus afazeres, porque senão eu ganho strike no serviço, né? Senão eu ganho strike no trampo.
Beleza? Você tem que botar a minha profissão em primeiro lugar. Você tem que botar o meu trabalho em primeiro lugar aqui nessa, em questão a isso, né? Em questão ao YouTube. E eu creio que vocês todos vão me entender. Tá bom? E é isso aí, chegando aqui no nosso ponto de apoio, que é a filial da nossa empresa aqui em Barca Arena. Vocês já viram aí no canal do Rock aí, o Rock mostrou chegando, e vocês já viram no meu canal, naquele primeiro vídeo que eu fiz com a Pezinha, né? Primeiro vídeo do canal que teve com essa Pezinha aqui, com essa mesma Pezinha, há 9 meses, quase 10 meses atrás aí, né? Estamos indo aqui, tem uma velocidade controlada aqui nessa pista de 60 por hora aí. Eu tô a 45, né? Não sei se vocês estão conseguindo ver ali. Tá tremendo, né? Não sei se vocês vão conseguir ver, mas eu estou a 45 por hora. E sempre mantendo distância, tá vendo? Você sempre mantém a distância do carro à frente. No caso ali, eles estão desviando um buraco, eu já sei, porque eu já vi, ó, aqui na nossa direita, aqui, ó, tem até um amassado ali no mato, que foi um carro, acho que com certeza foi desviado o buraco aqui, jogou para contramão, sei lá, alguma coisa, sei que o carro caiu para dentro do mato ali. Ó, são vários buracos aí, então é sempre bom manter a distância para ter aquela velha reação, né? Tempo de reação. Ação e reação. Vamos passar aqui por cima de uma ponte. Não é ponte de rio. É um viaduto. Um abraço aí pra galera dos 40 janela, né, que estão aí conduzindo também aí, levando aí, né, a galera pra cima e pra baixo aí, balançando, né, a galera de um lado pro outro aí. Ai, ai, um abraço aí pra galera dos Tava Cagada aí, né, os boiadeiros, galera que puxa o gado aí. Aquele abraço especial, a galera da prancha, né? A galera do Câmera Fria. Um abraço aí pra toda a rapaziada da De Granel também, né? Um grande abraço aí pra galera da De Granel. Também tem faz parte aqui do mesmo posto aqui onde a gente fica, o nosso ponto de apoio, tem o apoio da De Granel também. A galera da Rodo Júnior, aquele abraço pra galera da Rodo Júnior aí. Tá bom? Fiz algumas amizades aí com a galera da Rodo Júnior. Tem dois inscritos que trabalham na Rodo Júnior, dois inscritos do canal. Essa rapaziada filé que acompanha o canal do Beto Brasil. Amanhã, se Deus quiser, aí vai dar certo para nós carregar. Deus quiser, a gente carregar aí e seguir viagem aí, botar pressão no tapetão, galera, é isso aí. É tranquila a viagem, é tranquila a carga, os vídeos nunca vão em tempo real, né? Como vocês já perceberam aí. Quando eu posto o vídeo, eu já tô bem adiantado já. Então é tudo tranquilo. Tá tudo legalizado. Um abraço aqui pra galera do checklist aí em geral, né?
da Della Volpe aí, a galera do checklist em geral, tá bom? E especial aí pra galera do checklist lá da Matriz. Galera da Matriz aí, lá do checklist da Matriz, não só do checklist, né? Mas a galera da oficina, da borracharia, os elétrica, a galera lá que mexe com a parte elétrica lá, um grande abraço para todos vocês. A galera do operacional, né? Meu amigo Thiago aí da mesa, o Thiago do rastreio, a galera toda aí, grande abraço. É satisfação saber que vocês acompanham o meu canal, seu Borginho, né? O Pascoal, o Kleber, esqueci o nome do outro lá que entrou agora, que vai fazer o teste aí, vai fazer os testes, né? Da galera que vai pegando o DAF aí, já vai entrar nos testes agora, já vai, não vai mais entrar direto, vai ter que passar pelo curso, né? Vai ter um cursinho. Então, um abraço aí pra toda essa rapaziada filé, toda essa rapaziada massa aí, tá bom? Estamos aqui, ó, chegamos aqui no pátio da filial. Vou caçar meu cantinho ali, pai, tal e bola. Já abri minha borracharia, né? Borracharia é a cozinha, galera, o pessoal fala, borracharia, minha cozinha ali, pá. E a gente vai se ajeitando aí, a galera tudo aí esperando o dia pra carregar. Tá ali. Vamos ali, ver se nós conseguimos encaixar naquela vaga ali, né? Mais ou menos aonde eu estava ali, né? Vamos ver o que a gente consegue aprontar aqui pra encaixar nessa vaga. Falou, galera! No mais, aquele abraço. Muito obrigado por tudo aí. Fiquem com Deus. E esse é o vídeo de hoje. Tá, beleza? Vamos que vamos. Tudo de bom. Só alegria!